Olá a todos, tudo bom? Bem-vindos ao RPG das Minas, a stream semanal de RPG de Tormenta, que é oficial, porém não é, porque a gente fala muitas besteiras. E por enquanto tá me cantando offline, mas a gente tá aqui. Diga olá, povo. Olá, Olá, povo! povo! Olá, povo! Olá! Oi, gente. Foi legal, foram muitos olares. Foi, eu acho que você deveria ter falado quantos olares. É pra continuar falando, hein? 36. Acho que já foram 27. Tenho certeza. Foram 27 olares? É, eu contei. Você contou? Ah. Caraca, gente. Olha a cara da Marielle que conta alguma coisa. Gente, eu não sei contar nem. Gente, vamos dar um adendo ao look maravilhoso de Marielison, de vilã. Olha só. Tá combinando. Ela tá muito com ela de malévola. Tá mesmo. Tá super parabéns. Malévola. Tá combinando. Ah, gente, eu resolvi dela. Encarnar, entendeu? Eu descobri que não era pedra que me deixava má. Era o meu desejo interno e suprimido. De ser um vilão um dia no RPG, entendeu? E aí, como mestre, é complicado, porque você pode ser um vilão, mas você não é personificado. Você, tipo, seus NPC morre, você não pode ter muito apego aos seus NPC. Agora, como personagem, eu sempre tive esse desejo, essa vontade. Eu vou dizer que estou realizando meu sonho. E que eu não sei o que a Nina vai fazer com a história, mas eu tô gostando desse negócio de ser vilão. Ok. Você acabou de ferrar todo o meu planejamento do dia. Não, olha, eu vou adorar voltar a ser boazinha, mas eventualmente Entendi. Pode acontecer uma crise de novo, entendeu? Eu posso ser meio bipolar. Acho que a gente pode negociar isso. Você gosta de Entendi. Queijo, não é? Você pode ser. Você pode ser Paulo e Campo, né? Eu acho. Você cortou aqui, eu não vi. Eu também, também cortou. É. Ela pode ser Paola e Paulina ao mesmo tempo. É, eu gosto dessas coisas. Vamos vendo ao longo da história. Ô, gente, eu tô usando esse OBS novo, que daí eu posso fazer algumas coisas, às vezes, se a gente quiser, assim, meio loucas. Então eu vou tentar fazer algumas coisas durante. É que eu não sei fazer muito rápido, assim, muito bonito, mas a gente vai tentando, tá? Mas enquanto isso, a gente pode contar pra Mal. Você não viu, né, Mal, o que aconteceu na semana passada? Não. Certo. Então vamos ao que aconteceu semana passada. Gente, peraí, nós temos um subscriber. Camila Gamino. Quem será Camila Gamino? Não, isso não é subscriber. Isso quer dizer que faz 6 meses que eu sou subscriber. Pois é, mas olha aqui, ele aparece igual subscriber. É. Olha só. Eu acho que tem que ter um popô novo. Podemos fazer. Quem você quer que faça um popô novo pra você, Camila? Nossa, vamos ver. Pode Essa ser. É a hora Nina. De puxar o fogo da besta. Boa. Eu quero que a Nina fosse meu popô novo. Ok. Então, pra você, nossa. É, já vou, calma. Pra você, nossa querida ouvinte Camila Gamino, esteja lá onde você estiver, um lindo UFO pornô pra você! Muito realista. Obrigada, Camila, um beijo pra você, tá? Pra sua família, pra todo mundo. Ó, continue com a gente. Ô, gente, mandaram essa fanart da Jari e eu já coloquei na cara dela, tá? Quê? Onde? Tem uma fanart na minha cara? Tem um negócio na sua cara. Onde? Ah, tem uma cobra, né? Ai, vai demorar um pouco pra aparecer, né, pra gente. Ah, nossa, muito boa. Ah, meu Deus. Nossa, tá muito... Ai, gente, eu tô muito má. Agora que... Vocês viram? Ficou legal, né? Uhum. Se você mandar fanart, eu pra posso mim, colocar, não. Colocar durante o streaming. Streaming. Oi! Enquanto isso, o Matt Montes também tá fazendo 6 meses de subscriber. Diga quem você quer que faça o seu Fupernô. Enquanto a gente faz a recapitulação. Oi, pessoas! Olá! Tem alguém que chegou, mas ainda não chegou. Oi! Mas eu ainda não pus a tela, então eu tenho que esperar. Peraí. Tá, a gente não finge que nada aconteceu. Quem vai recapitular? Eu vou, eu acho porque... Que é a Thalissa.
A Thalisa vai falar várias coisas interessantes. Eu vou recapitular porque o pessoal tem reclamado que não quer assistir desde o começo, porque são muitos episódios, etc, etc. Então, eu vou fazer... Quem aí tá reclamando disso? É, vamos bater nessas pessoas. Vale a pena cada minuto. Exatamente. E antes da recapitulação, gente, olha quem chegou! Eu tô aparecendo, eu não sei. Agora você tá aparecendo. Oi! Oi, pessoas! Tudo bem? Olá! Boa noite pra vocês, a pessoa sem internet aqui. Mas voltei. Estou achando pra não cair. Eu não vou mais cair, acho que agora foi. Agora vai. Agora vai. Tá, mas a gente vai fazer uma recapitulação enorme, né? Tá, mas o Matheus pediu pra Jária fazer o pornô dele. Peraí, quando é que é? Quem que é? O Matheus, que tá fazendo Mate. De sub também. Match. Faz do mal. Tá bom. Se alguém chupou, Deus, três calma. Pessoas aí, né? Que catarrão, menina. Match. Vamos lá, menina, cadê a música? Quem que foi que eu nem vi? Fui eu, vai acontecer. Nossa, eu senti a fugada. A criança fugada no cangote agora. Eita, ia arrancar a orelha, moleque. Desculpa. Tadinha. É, pobre da pessoa com crise de rinite, mas vai acontecer a noite inteira. Nem a Babzac faz bullying no grupo. Velho, eu tô louca pra arrancar uma meleca de nariz, entendeu? Vocês não estão entendendo. Arranca a meleca, eu prometo eu que eu tiro arrancar. A sua câmera. Obrigada. Como é? Obrigada, viu? É bom ter amigas, nossa. Cadê o foporno do Mike? Ah, é? Calma, gente. A gente muda de assunto, eu esqueci. Vai lá. Pra você, Matt, que se inscreveu no RPG das Minas. O foporno... É do mal. É do mal? É do mal? Como faz o mal? Não sei. A gente tá descobrindo também. Agora também. O foporno. E quem vai recapitular? Eu acho que a Mikan deveria recapitular. O que aconteceu no último RPG, Mikan? Eu não lembro nem que eu comi na Jânia. Deixa a Nina. Cadê a Nina? Nina? Você tá muda? Você tá muda? Tá. Tá muda, Nina. A mestre não pode mestrar. Ela tá quieta, ela. Eu sentei em cima do microfone. Problemas técnicos. Eu apertei o botão aqui. Problema de meu bumbum. Tudo bem. Então, na sessão passada, as meninas encontraram uma bruxa, uma moça muito bonita, de nome Glinda. E ela falou para as meninas que elas tinham que deter o novo mal que estava no castelo da Bruxa do Norte. E aí as meninas juntaram os pontinhos e entenderam que era a Jária. A Thalisa não quis ajudar a Jária. Ela disse, não vou ficar aqui. E ela ficou para trás. E as meninas foram para lá. Nesse meio tempo, a Jaira estava no castelo e conheceu quem era a prisioneira que estava no castelo que os macacos tinham sequestrado. Nessa bagunça toda, as meninas chegaram, tinha umas armadilhas, tinha os macacos, aí... Tinha mais macacos que armadilha. Tinha os mimocacos, isso, tinham mimocacos, porque as meninas descobriram com a Glinda que os macacos eram tão malvados quanto os mimotauros, e aí elas associaram que eram, na verdade, mimocacos, né, e foram lá para ir atrás da Jária. E enquanto a Jaira estava com a Tetsuko, que ela conheceu, que era
uma pessoa muito estranha, como eu sou por meio de Powerhand, assim. Powerhand! Mas ela descobriu que essa pessoa tinha uma relação com a Nozomi. E essa personagem que tá na sua tela. Né? Essa aqui. Isso, girl. É. Curiosa, porque eu nunca vi a Nozomi. A Nozomi, ela é uma mistura da Orenishi com Samurai Jack. Isso. Gente, que loucura. Só que maravilhosa. É, e a samurai mais linda que o RPG das Minas já teve. É. Inclusive, gente, vocês viram a adequação de cenário que tá no fundo? Foi a Babs que fez e ficou maior bonito. A gente olha, tá no mundo só, de Oz mesmo. Eu acho que a Babs merece um pornô. Eu também acho. Eu vou ter que puxar, né? Vocês já estão falando. Ah, é claro, óbvio. Ah, caramba. Então, gente, pela mudança de cenário... Cala a boca, Jari. Vamos lá pro Fofornô. Um, dois, três e... O Fofornô! Eu fiz antes da hora. Tudo bem. Não tem hora. Oh, tem 100 pessoas assistindo. Yay. Nossa, yay. Eu sou muito famosa. Desculpa, vocês. Sou eu. Bem-vindo a 100 pessoas. É, lógico. 104 pessoas. 104 mil pessoas. Bilhões. Milhões é só quando chega em metade mil. Metade da população brasileira está só tem 7 milhões de pessoas no mundo. Como é que tem 104 pessoas assistindo a live? Mistérios da humanidade. Não, é aquele meme. Tipo assim, se tem tipo 7 milhões de pessoas no mundo, como que tem 18 milhões de alguma coisa, entendeu? Você já viu isso, né? Tipo, não, é aquele tipo, se a Mega Sena tá dando 200 milhões isso. de reais, se der 200 milhões de pessoas no Brasil, se der um real pra cada, se der um milhão pra cada uma, vai ficar todo mundo rico. Perfeito, é... E daí o real não vale mais nada. Mas excelente. Ô, gente, assim, a gente tá pensando em trazer, tá? A Moni de volta pra ela fazer um dia de Nozomi, pelo menos um dia de participação especial. Mas é, se você quer assistir desde o começo, tem tudo no YouTube desde o começo. É longo, mas é legal. E a gente jogou tudo isso já, entendeu? A gente jogou por quase dois anos já, gente? Uhum, vai fazer dois anos assim. Então você assiste tudo, tá? Porque o problema não é nosso, que a gente tá jogando faz dois anos. A gente joga a Tormenta. Gente, dois anos, eu achei que fosse, sei lá, uns seis meses. É, a gente joga a Tormenta e a gente é esquisito. É isso só que você precisa saber. Né? É isso. E a Rimika tá participando, a Mika é esse robozinho louco, que a gente não revelou ainda, né, o que que é. É verdade. Não. Flávia, só um comentário, eu tinha colocado no Facebook, no post, uma pergunta, será que a Lua vai saber o significado de inflação? E eu acho que você acabou de saber o significado. Pois é, mas foi. Eu previ essa piada que ia acontecer, sabe? Eu acho que eu deveria... Mas sabe, foi a Flávia jogadora, tá? A Lua nunca entenderia inflação. É um conceito que não faz parte da vida dela. Não. O microfone da Camila, que é a Marin, tá sempre bugado e a gente ainda não entendeu por quê. A gente acha que pode ser algum tipo de maldição. Exato. Não fui eu. Se você sabe tirar a maldição... Nos ajude. Nos ajude. Gente, Marin se escreve assim mesmo? Assim como? Com N-H-A? Não, não é. Não, tá errado. O H é depois do A. O H é depois do A. Eu nunca percebi isso. Nossa, sério? Tipo, nossa, agora veio aqui pra criticar. Né? Tá eu bom, inveja. Nada, que parece trabalho da Jária, mas. É porque a Jária me atrapalhou, foi por isso que errou, entendeu? Desculpa, gente. Vai, joga com a minha, é mais fácil mesmo. Sabe? É mais fácil mesmo. Lembrei, valeu. Ai, vamos lá, gente. A gente. Olha, vamos só, terminar. Camis, isso pode te ajudar. Eu acho que é a configuração de sensibilidade. Tá, e onde é que eu vejo isso? É, ô Neil Londres, se você souber, por favor, passe um tutorial rápido e simples pra gente ver se resolve, porque a gente tá com esse problema faz muito tempo, e todo microfone que ela troca continua com o mesmo problema. Obrigado, você é incrível. Se você nos ajudar, você ganhará um UFO porn inteiro para você. Enquanto isso, sim, vamos jogar, por favor. Obrigada.
me recuso a jogar com o meu nome errado. Gente, é que ridícula. Vou fazer greve. É, só para terminar nossa recapitulação, os últimos momentos do RPG passado, a Jária tava louca nas pedras e aí ela foi pegar a pedra dela e ela tirou um e aí ela tropeçou, deixou a pedra cair. Acontece. E a Tetsuko pegou a pedra. A pedra entrou no compartimentozinho do coração dela e ela desligou. O bicho piripá que estava. Gente, é sério, vocês têm que ver isso no replay. Eu não sabia que isso é possível. A Thalissa tem que ver isso, ela deve ter gostado muito de estar presente. É. Entrou no compartimentozinho, é isso? Quê? Ah, não, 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 não. Pera. Pode ser, agora eu tenho isso, não sei. Assim, eu é um jeito de chegar lá, né? Até o coração, né? Não sei onde é que é entrado o USB. Não tem aquela coisa, porque computador sempre tem os USB da frente e os USB de trás, entendeu? Né? Ó, a Celtic Bota também fazia, eu também ouvi isso, mas fiquei na minha. Ouviu isso, gente. Ô, gente, a melhor parte foi que, tipo, eu lembro que tem um Pikachu que a tomada é no bumbum. E daí eu lembrei disso, saca? De tipo, enfim, isso aí, até chegar no coração. Eu vou mandar o link aqui pra vocês darem 6 de views. É, bom. Vamos jogar então. Vamos jogar, Nina. Vamos jogar. Deixa tudo pra lá. Vamos jogar. Vamos jogar. Vamos. Gente, vamos voltar. O que aconteceu aqui? O que foi? Não, nada voltou ao normal. Deu algum pau no programa. Sim, apareceu um negócio. Eu achei que era um monstro. Poxa. Olha, a gente vai começar com a solitária Thalisa, quietinha num canto, porque ela não quis brincar. Ah, ela tá na fazenda. Me ensina alguma coisa que eu não sei o que é. Nossa, meu Deus. Nossa, tá muito alto, Camila. Vou tentar. Abaixa um pouquinho. Achei que tava parecendo um beholder pra gente atacar. Eu também? Eu falei, velho, fudeu. José, a gente tem até efeitos sonoros, cara. E agora? Abaixa mais um pouquinho. Tá muito alterada essa camisa aí. A sensibilidade foi over 9000, né? Deu certo? Fala, Camila. Camila. Peraí, fala mais, olha Camila. Olha só, que... Camila! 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 Só tipo a Ariana Grande. Tipo. Eu acho que até que deu, ô New Londres, a gente vai te fazer um ufoporno adiantado. Na verdade, pra... eu não achei o que ele mandou eu achar. Eu achei outra coisa. Então esquece o ufoporno. Poxa. Nossa, a Celtic corrigiu o nome dela também, gente, depois de anos. A menina que faz as nossas artes maravilhosas, a artista, a Celtic Botan, falou que é, não, que é Botan, não é Bolton, que nem a gente falava. A gente, óbvio que é Botan do Yu Hakusho. É, mas a gente sempre falou Celtic Bolton. Não, mas a Flávia sempre falou Botan. Era bonitinha também. Mal. Não sei o que eu falava. Nunca mais falarei seu nome para o resto da vida. Tá todo mundo sentida hoje, né? Não joga esse meu nome errado. Não fala mais seu nome. Sabe aquelas que você passou vergonha durante tanto tempo e a pessoa te avisa muito tempo depois, tipo, um alface no dente pra você chegar em casa? É isso que ela tá fazendo. É isso que a Sérgio Botan fez. É, né? Desnecessário isso agora, sabe? Eu acho que ela devia morrer com essa.
Tô igual... bem envergonhada, tá? Igual eu, que fui numa cabeleireira por 4 anos, que ela me chamava de Mariana. E chegou um ponto que eu já não corrigia mais, sabe? Tipo, porque já tava chato. É melhor não, eu velho. Tá vendo lá. Tá certo, velho. Tô chateada, desabafo, tá? Não, gente, vamos jogar, porque tudo vai passar. Tá bom, vamos jogar. Vamos jogar, porque senão tem 100 pessoas aí, a gente não pode perder nenhuma dessas pessoas, então vamos jogar, senão eu vou achar que a gente tá aqui só conversando e errando o nome das pessoas. Thalissa. Oi, Gui, não te intrometo. Todo mundo foi... Toda vez que eu vou falar com alguém, as minhas câmeras saem todas do lugar, mas tudo bem. Thalissa, você ficou sozinha, ficou pra trás, não quis ir. E vai te batendo uma solidão, vai te batendo um tédio. Não vai tinha nada. Uma saudade das tribos. É. Saudade mozão. Mozão não tá lá. Como será que tá a Astrid? Nem lembro mais da cara dela. Esqueceu acho tudo. Que eu vou atrás do pessoal, né? Só vou pegar umas comidas antes, porque faz 2 anos que a gente não come. Isso é verdade. Desde o vendedor de pepinos. Não, vocês comeram... A gente come vocês comeram... A gente comeu com a vovó. Eu não comi, eu me recusei a comer. Ah, é. Não vou falar nada. Gente, a gente tem um convidado mitológico hoje. É o Chaep. O narrador de LOLzinho, entre outros games, por enquanto só LOLzinho, mas tenho certeza que na sua carreira todos os games do mundo. E ele que fala, sabe, a jogada é mitológica, saca? Ele Sim, curte olá. Tormenta, gente, ele tá no chat. Vamos fazer um ufoporno para Vamos ele? Vamos fazer um ufoporno mitológico. Quando você sabe que você chegou aqui, é porque você chegou no, na parte errada da internet. E por conta disso, a gente te dedica esse... Ufa, porno! Aí. Eu tô cada vez mais ridícula. Eu meia hora que a gente tá aqui e a gente não jogou até agora. Não, a gente não conseguiu jogar ainda. Calma, calma, gente. Calma. Vai, Marina, vai logo pra gente ir lá bater em alguém. Vamos lá. É isso, gente. Eu peguei as comidas e fui. Você pega uns, tem umas berinjelas, uns tomates, você pega eles, tem um saco de arroz também, você quer levar um saco serve, de arroz? Serve. Você tá anotando na sua ficha? Não. É bom? Eu acho que vou ter que abaixar uma... Cara, a Nina travou. Não, ela voltou. Ela tava assim, ó. Ah, não. Às vezes ela só tava agora assim tá mesmo, sabe? Ó, oh, não travei, tô aqui. É minha cara normal. Tá. Thalissa, você anda por alguns minutos e aí você... Chega, vamos fingir que você sabia exatamente pra onde elas iam, porque quem se importa? Você chega lá. Eu segui o rastro, o cheiro do meu amor, sabe? Cheiro de feromônios. Feromônios da Astrid. Os hormônios de Astrid. E você chega na frente de um castelo. A minha internet tá meio ruim, tem hora que eu não tô ouvindo vocês. Nossa, a gente tá te ouvindo. Uhum. A única parte ruim é que agora eu tô no meio da Astrid e da Thalissa, então eu tô segurando vela entre elas, mas tudo bem, pode falar. Ok. E você chega no castelo. Eu tô do lado da Jari ainda, quem que aguenta? Eu tô pior que estagiária, se jogar ela pro. Eu não consigo sair dessa frase. Já é a quarta vez que eu vou falar a mesma coisa. Tá bom. Entendeu? Desculpa, mestra. Desculpa. E você vê que as portas estão abertas. E você escuta uns barulhos lá em cima, assim. Ó, oh, uns barulhos lá em cima.
segui-lo. E Babs, mostra o pinto, hein? Eita, calma, que? Quando a Thalisa chegar. Eu vou mostrar o pinto. Quando a Thalisa chegar, o meu pinto vai estar duro. Nossa, gente. Ok. Que coisa, não? É, na verdade, é uma tatuagem de uma fênix. E a gente, como a gente é chula, digamos assim. A gente é baixo nível, né? É. Que baixaria. Tá, então eu estou sentindo barulho. Okay. É um pum. Você, deixa eu pegar você aqui do outro lado e levar você lá pro mapa. Você chega num hall grande de entrada e você vê uma mesa muito tosca e grande. E você vê as meninas reunidas numa sala. É, assim, está lá a Lua, a Astrid, o Estevão, o nosso esqueleto, e o Ali Lobo, o Lobo Guará da Lua, pra quem não sabe. Oi, amigas! E Jária? Não, a Jária não tá lá. Eu nem tô lá. Ah, então, oi, amigas! Apenas amigas. Tá tocando a música do seu Girafalho e da Dona Florinda agora. Toda Eu esqueci, como é que eles, o que eles falam mesmo? Que eles ficam... Seja no Files! Que milagre ser por aqui! Você gostaria de tomar uma xícara de café? Não seria muito incômodo? Não seria muito incômodo, é isso mesmo. É claro que não! Oh, eu vou ver a senhora. Depois da senhora. Você tá feliz, apaixonado. E, na verdade, isso aqui, deixa eu só explicar. Isso aqui ele não deu uma perereca, né? É porque eu fiz uma coisinha que eu achei que era um queixo de bunda. Só que não tem queixo. Eu não sei, eu não consegui se expressar. Ah, que é um queixo de bunda? É o queixo de bunda, aquele queixo assim. Ah, só tem um buraquinho. Ah, tá, entendi. Queixo de bunda. Eu demorei pra entender também. Aí eu achei que tava parecendo um queixo de bunda. No final tá parecendo uma perereca, desculpa. Mas os olhos são os corações. Bom, gente, eu tentei. Tá, desculpa. O melhor é você explicando o desenho. Porque eu achei que tava... Sabe? Os olhos são os corações, os jets que são os carros. É, os nadadores são as pedras. Enfim. Tem uma propaganda. É o quê? Tinha uma propaganda do verão que passava, falava sobre como a gente devia tomar cuidado no mar, pois os jets que são como carros e assim... Sim. E as pessoas que tomam banho no mar são como pedestres. Nossa, eu não lembro disso. Ah, é. Sim! É assim, ó. É um velho meme da internet. E as motos são como os jet skis. Aí passava um jet ski e falava... É isso aí! Lembro disso. E as pessoas no chat lembram também. Vamos jogar. E vocês se juntam e a Thalissa tá lá. Muito amor, mozão. Dá uns abraços, uns amassos, mozão. É, eu abraço a Cid, a gente de câmera lenta e. Pronto. Bem família. Pegue eitinho. Nesse meio tempo, Lua, você tinha mandado os mimocacos desativar as armadilhas. Sim, pra gente poder ir atrás da Jária e da Tetsuko. Você ouve, nesse meio tempo, você ouve alguns estalos de máquinas e você ouve uma conversa e alguém caindo. Caiu no chão, tipo, pá. Oi, gente, acho que os mimocacos ou caíram na armadilha, ou tiraram as armadilhas, ou deixaram as armadilhas e outras pessoas caíram. Mas, de qualquer maneira, tem armadilhas. E tem uma Jária lá do outro lado. Ah, e você não conhece, né? Tem uma menina robô. E tem mimocacos. Me disseram que chama demais. Robô. Ela vai entrar no lugar da Jária? Eu acho que sim. Ai, que ótimo! É, quem alguém consegue, tipo, verificar
Além da nossa ladina que tá do mal, que é a Jária, alguém consegue verificar armadilhas e tal? Eu vou descer dando percepção. Eu tenho sobre... Qual que é melhor, sobrevivência ou percepção, mestre? Qual que você quer que eu use? Nesse caso, você tem investigação? Investigação. Não existe. Não tem. Ah, não, nossa. Tô... Por que eu tô com isso na cabeça? Acho que eu não tô bem hoje. Investigação, de onde eu tirei isso? Ah não, era tô louca. Pode ser percepção mesmo. Percepção? Não tô bem hoje. 26. Aqui. Olha, apesar de você não entender muito dessas coisas, parece que pra vocês tá tudo seguro. Ó, gente, por mim, bora. Vamos conhecer os mimocacos, a menina que reflete, vê a Jária louca, vamos? Reflete, ela é filósofa? Oi? Como é? Começou. Legal, a menina que reflete. É um outro sinônimo é um pra robô? Pra... Ah. Um nome pra stream, gente, a menina que reflete. A menina que reflete é robô e outro sinônimo é filósofo? Filósofo. Quer dizer que agora eu oficialmente sou gay, é isso? Oficialmente. A mina que reflete é a Jária louca. É isso. É, já é uma opção. É. Bom, vocês então andam por um corredor e aí vocês chegam até uma outra sala. Quando vocês chegam nessa sala, vocês veem umas cenas bem engraçadas. Vocês não, veem... Eu vou ter que te interromper de novo. Ah, poxa. A Tamura Victor tá 6 meses seguidos inscritos no canal. Tamura Victor! Escolhe quem você quer. Eu fiquei em dúvida se é homem ou mulher, que é a Tamura ou Victor. Não sei, são duas pessoas. É tipo a Tamura. Pode ser as duas coisas, pode ser a Thalisa. Pode ser Victor e Vitória, tá tranquilo. Por que as pessoas têm que se definir um gênero? O que é gênero? Gênero são construções sociais, gente. Não é? Tamura Victor, escolhe quem você quer que puxe um UFO porno apenas pra você enquanto a nossa mestre continua narrando o que está acontecendo. Isso. O que está acontecendo e o que vocês veem... vocês veem que a menina que reflete tá caída no chão. A Jária também tá caída no chão. As duas com a cara pro chão. E os macacos estão... Adoro a menina de macaco. Os mimocacos estão fazendo tá, eu vou correr em direção à menina que reflete. Eu vou correr em direção à menina que reflete, meio que sacudir ela assim. Menina que reflete! Você está bem, menina que reflete! Tetsuko, Mikan, você acorda com todas as suas partes metálicas estão balançando, seus parafusos estão soltando, tem um terremoto aparentemente. Que bad! Mas de cabeça eu tô bem? Como eu tô? Então, você começa a... Ao mesmo tempo que tem alguém te balançando, você começa a ter alguns flashes. Você se lembra de uma menina... e estão vocês duas brincando de espadas... numa sala e tem dois adultos sentados numa mesa. Você tem alguns flashes de uma guerra também. E você se lembra de você presa embaixo dos escombros e um esqueleto te arrastando para fora. E aí, nesse momento, uma coisa bem Robocop, assim, você numa sala de médico, meio que vê seu corpo sendo remontado. E essas são as primeiras memórias que vêm à sua cabeça. E aí você volta e vê aquela
criatura de barba te sacudindo. Caraca! Nossa. Várias coisas. Eu tô tipo, peraí, rapidão. O Vitor Tamura falou que ele é o Vitor Tamura mesmo. Então... Ah. Que ele quer a Tami. É, mas é, faz primeiro ou faz o Foporno primeiro? O Foporno é sempre prioridade. É. Não. Vai lá, Tami. Ah, sou eu? É você. É, então, menina, você tá na cena, você devia estar prestando atenção. Eu tô fazendo só na cena, não no chat, desculpa. Então vamos lá, Victor Tamura. Um super especial, gostoso, delicioso. Ufo pornô! Uhul! Cortou a vibe aqui. A criatividade tá acabando. Pra fazer a Pois é, velho. Eu cheguei num ponto que eu tô só fazendo assim. A Flávia, cada vez, ela faz a dancinha diferente. Eu tô só assim. Mas é só o que me acontece. Eu não programo. Ah, é. Tá. Enfim, eu acordei e eu tô tipo... Quem é você, cara? Por que você tem barba? Tô muito assustada. Eu vou falar pra trás. A menina que reflete está viva! Mimocacos, o que vocês fizeram? A gente ligou, e aí a gente desligou, e aí a gente ligou, e aí ela ficou brava, e a gente fez mais nada. E tá tudo ligado então, Mimocacos? Perdi as contas. E o que aconteceu com a menina que reflete, Mimocaco? Oi, a bruxa caiu, aí ela caiu, e aí entrou um negócio, e foi isso. Daí eu viro pra elas pra traduzir. Gente, os mimocacos disseram que a bruxa caiu, a outra caiu, as coisas caíram. Antes estavam ligados, agora desligados, e agora ligados, e agora desligados, e agora eles não sabem mais. Grandes revelações. Como é que a gente vai? Eles são do bem? Eu achei que a outra, a repetente, que chegou atrasada. Não, é que eles eram do mal, mas eles começaram a responder do bem, e daí a gente. É que eles são muito controlados. É. Ah. Thalissa, eles são mimocalcos, parentes dos mimotauros. Uhum. Nossa, isso é incrível. Nossa, uau. Tantas semelhanças. Nem que eu tinha notado. Gente, olha a Jária, tá no chão também. É, né? Ninguém ligou. Eu vou lá na Jária, vou sacudir ela que nem eu sacudia a Tetsu. Jária, acorda! Jária, é você de novo! É você de novo! Acorda! E aí, Nina? Jária, assim, na verdade, nem tinha desmaiado, não. Você só caiu e ficou sem graça de levantar. Sabe quando você tá na escola, você cai e você fica sem graça de levantar? Ah, então eu tô vendo tudo acontecendo. Tá. Mas eu tô assim, sob efeito de alguma coisa ou eu tô só eu mesma? Não, você tá mais leve. Tá mais leve. Mais tranquila. Emagreci, tá? 3 quilos. Vocês podem me perguntar a receita, eu vou mostrar no Instagram, tá? Minhas aqui, ó. Apenas um comentário do Arthur Dudu. Tá ali atrasada no Enem. Sim. Tá mesmo. Ô, menina! Me solta! Eu tô viva, eu tô bem. Não que ninguém aqui se importe, mas... Não, tá tudo bem. Não é essa a pergunta. Tu tá boa ou tu tá má? Quê? Má? Eu nunca fui má. Eu fui eu má? Eu acho que ela tá normal, gente. Ela continua má. Eu não tô te entendendo. O que tá acontecendo? O que é isso? Onde é que a gente tá? O que você fez com a menina que reflete? Eu tô, tipo, bugadaça no canto, assim. É, só. Menina que reflete. É a moça... Que reflete. Ali? Uhum. É.
que ficaria melhor com o então, muito boa sua pergunta. Sabe o que que é? Eu tava aqui na minha, dando meu rolê. Uhum. Aí chegou, né, essa moça e tudo, ela falou, eu tô precisando de uma pedra. Aí eu falei, não, eu tenho uma pedra aqui, toma, velho. Fico com ela. Aí eu pegou a pedra e aí eu não sei mais o que aconteceu. Eu caí, desmaiei. Uhum. Jária, você tá mentindo ou você tá tentando acreditar no que você tá falando? Não, eu tô mentindo claramente, eu vou ter que fazer teste, né? Então faz, por favor, de enganação. Uhul! Quanto você tirou, que eu não tô... 29. Mas a gente não pega, okay, sei lá, percepção pra ver se a gente cai na dela, sei lá. Ah, boa sorte. Tem um teste que é... Como intuição, é que é? Né? Era pra você sentir motivação, é? Mas eu acho que no caso é ou intuição ou percepção, não sei. Acho que é mais intuição pra ver se ela tá mentindo. Vamos jogar todo isso, mundo intuição. Pode jogar intuição. Alguém isso vai descobrir. Onde que eu acho? A única que sabe a verdade é a Tetsuka, ela devia ganhar um bônus, né? Porque ela viu que não foi isso que aconteceu. Exatamente. Mas eu não lembro o que aconteceu, porque eu tava bugada. Ah, é verdade. Ah, que pena. É, lá em Perícias, Mikan. Lá em Perícias. Nossa. Tem, tipo, acrobacia, adestrar animais, etc. Ah, sei. E aí é percepção, é isso? Não, é intuição. Ah, eu tava errada, desculpa. Intuição. Mas nem se eu tira 20, gente. Ninguém reparou nada. Eu falei, gente, boa sorte aí, né? E a Mikan ainda tirou um crítico, um erro crítico. Ela, tipo... Ela acreditou muito em tudo. Ela tava lá e mesmo assim ela acredita. Ela inclusive fala, eu tava aqui e foi... É isso mesmo. O nome da pedra era Albert Einstein. O nome da pedra era Albert Einstein. Eu acho que isso é o título do episódio. Eu também acho. Vocês não é um título essa muito nonsense. Né? Sim, sim. Eu estava aqui, eu era o bigode da pessoa. Peraí que eu vou anotar isso aí, porque é tão nonsense que eu acho que é muito bom. Bloco é de muito nota. Bom. O nome da... Imagina, eu repito das minas, episódio número tal. O nome da pedra é Albert Einstein. É muito bom esse. Tá. Bom, a gente vai ter que fazer alguma coisa com essa pedra chamada Albert Einstein. Boa sorte, Nina. Ixi, Nina? Ok, eu vou pensar. Até lá. Tá. Oi? Oi. Eu tô aqui. Ah, tá. Então, todos vocês acreditam na Jária. Tá, não tá mentindo, não tá, foi isso mesmo. Ela nunca foi malvada. A gente faz... Ah, é verdade? Eu tava aqui, por acaso, tentando comprar uma pedra. Aliás, cadê a pedra? Então, você, assim, eu... Desculpa a indelicadeza, mas é porque aconteceu o seguinte... Na hora que eu te dei a pedra, você pegou a pedra, e aí você... como é que eu posso dizer isso sem soar um pouco pornográfico? Você pegou e colocou ela num buraco, meio embaixo, eu não sei direito. Colocou no compartimento. Entendi. É. Ah, mas se é assim, deve estar meio aberto, porque eu tô toda zoada aqui, toda... Moça, eu sugiro que você feche, porque não pode cair, entendeu? E aí, tipo, a gente... Eu não sei se... se a gente tá no... Você vai ao banheiro? Não sei. Fecha isso. Aí eu começo a me sacudir, assim, pra ver se cai alguma coisa. Não sei, vai cair, talvez. Não faço a menor ideia. Tinha um... A hora que você balança, assim, você vê que tem uma parte... E aí você encaixa ela de volta, assim, e fechou tudo. Ah, tá. Mas pra que você quer a pedra que chama Albert Einstein? Pra que você quer isso aí, Jária? Eu não quero. Eu dei pra ela. Ela tava no meu bolso por acaso, falei.
Ela que quer? Pergunta pra ela. Ué. Nossa, ó. Deus do céu. Que zona. Nossa. Gente, a Lua tá muito confusa, ela tá desistindo. Eu tô abraçada na Natália, porque eu tô feliz que ela é uma pessoa normal. Nessa hora, assim, tipo... o Estevão vai até a moça que reflete. O Estevão vai até ele fala: Você pegou de volta. Eu tava aqui. Eu tava... Eu me perdi, porque eu tinha ido buscar outro Albert Einstein, porque você tinha gastado tudo outro, e você ficou esquisita, eu fui buscar outro e aí você sumiu, e aí eu fiquei perdida, eu fiquei tão perdido que eu até nem sei quem que eu sou, eu sou um esqueleto, eu não sou nem menino nem menina, mas eu dormi numa floresta, aí essas meninas me achou, e aí eu vim pra cá e eu achei você, e você achou o Albert Einstein, que é a pedra do doutor Chan, e ele deu o nome dessa pedra porque ele gostava muito de um inventor de outro plano astral. É isso. Entendi. Não sei nem o que dizer. Que bom que você entendeu, porque eu já não lembro mais o que eu falei. Não, mas eu sério, eu não entendi. Eu tinha que achar você, mas eu não achei você. Mas acho que agora tá tudo bem. Tá tudo bem agora. Chegou, entei. É. Eu acho que agora tá tudo bem também. Eu acho. Mimocacos! Tá tudo bem agora? É. Acho que tá. Então a gente pode ir embora? Mas vocês vão levar a mestre embora? Ela é a nossa amiga. É? É a mestre. A mestre. Não sei. Não. Vou perguntar. Então vocês o tempo todo eram amigos? O que vocês estavam fazendo aqui até agora? Ô, moça, menina que reflete, você vai com a gente também. Ô, moça que reflete, eu acho que a gente devia ir embora correndo. É. Olha, macacos. Eu ainda sou a chefe de vocês, não é? Chefe. Macacos. Sim! É o seguinte. Nova regra. Não vai pegar mais prisioneiro. Tá? Vai continuar pegando dinheiro e guardar. Eu depois vou passar minha senha do banco pra vocês, mas esquece isso que é outra coisa. Vai ficar recolhendo só dinheiro das pessoas, mas não vai raptar mais pessoa. Sabe, dinheiro, ouro, pedra, ouro, coisa que brilha. Ufa. E aí a função de vocês, e vocês têm que defender essa função com a vida de vocês, é acumular o máximo de dinheiro e ouro que vocês conseguirem. E itens mágicos, porque eu tô querendo alguns. Tá? Depois eu vou voltar. Eu vou só dar um rolezinho e já volto. Eu quero que vocês guardem tudo, que quando eu chegar, se não tiver bastante ouro e itens mágicos, eu vou brigar com vocês. Por que a gente não leva os macacos com a gente? Não, já tem bicho demais. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Não, não vai levar ninguém, não. Para com isso. Chega. A menina que reflete... Ela, eu achei legal esse negócio que ela faz, assim, ela tem, ela vai com a gente? Moça, você vai andar com a gente? Eu não sei realmente se eu consigo andar, na verdade. Alguém aí sabe consertar robô? Posso mudar ideia. E se a Thalisa cantar, será que cura? Mas será que eu consigo andar bugadaço? Eu tenho meus conhecimentos de bardo, que eu posso ter aprendido a consertar robôs na minha jornada. Não, tem que ter engenharia. Oi. Meu ofício de alquimia ajuda?
E minha ervinha, ajuda? Não. Acho que não roubou. Eu dou umas ervinhas pra ela mesmo assim. Toma, geralmente faz bem. Muito obrigada. Valeu. Eu vou usar a super técnica de fazer coisas que a gente não sabe como funciona, voltar a funcionar. Eu vou chegar e vou dar um tapão nas costas dela assim. Funciona! Funcionou? Você vê mais uns parafusinhos voou de fora. Assim. Eu tô matando a menina. Calma. A gente tá consertando, menina. Será que foi fraco? Será que o papel é melhor? Você faz o que você quiser. Ô, Marina. Pera, vai machucar ela. Aquele talento que ela finge ser as coisas. Por que, que ela não finge ser uma mecânica? Ela tem um talento então... que ela... Ela mente tão bem que ela realmente consegue fazer as coisas. Gente, então tenta aí. É um boa de mentirosa isso aqui. Existe uma escala de Falciane no grupo. Sim. A Lu é a menos, tá? E aí a Thalisa roda enganação valendo pela outra perícia que ela quer fingir que ela tem. É certo. Então, que é, peraí, deixa eu ver qual é. É ofício em mecânica? É ofício em engenharia. Ofício em engenharia, tá bom. Muito bem, Marielle. Tá conhecendo melhor minha personagem. Ah, minha filha, fica quieta. Fala o seu dado aí que eu tenho uma ideia. Perto dos inimigos, mais perto ainda. Eita, eu tirei um erro crítico. Ai, meu Deus. Caramba, velho. Você apertou meu botão de autodestruição. Acabou, vai acabar sim o episódio. Não, eu triste, que enganação da Thalita é tão bom. É muito frustrante. Realmente, só que eu ia poder arrumar Tetsuko. Narra isso, Nina, o que aconteceu. Gente, por favor, assim, eu só quero ver. É assim então... que a Tetsuko morre. Minha alma sempre estará com você. Tem que ser pra nos homens que a gente matou. Nossa, eu não entendi nada. Também não. Eu também não. Mas a Thalissa chega perto da Tetsuko. Ela... Pega uns... Pega... Nina? Pegou todo o suspeito. Você tem mesmo? Oi. Oi. É que você travou. Eu travei? Você tava interpretando o robô? Tava. Pode interpretar de novo. Deixa eu lembrar. Qual que é o instrumento que a Thalissa tem mesmo? Hã? É um bandolim. Qual que é o... Exatamente, que instrumento você estava se referindo. Alguém me escuta? Desculpa interromper vocês, mas alguém me escuta? Mais ou menos. Mais ou menos. Resolveu o problema, não? Então, dá pra ouvir agora, dá pra entender. Tá parecendo, tipo, o HUD do jogo, assim, que fala que tem que ir pra missão, tá meio... Alguém fazendo... Exatamente. Eu já mexi em todas as configurações possíveis e imagináveis que não. Ela é o cara da cadeira. Sim, cara. Pra quem viu Homem-Aranha. Olha só, antes da gente continuar, só vou pedir uma ajuda do pessoal do chat. Aqui no PCE, quando eu clico em Advanced, aparece Advanced Options. E eu posso clicar em três quadradinhos. Um está clicado, que é ASM. Aí tem outro que é só AEC. E o outro que diz estetoscópio. Eu não tenho nem ideia. É melhor você escrever, porque se você quiser. Eu também não entendi, velho. Me desculpe, eu não entendi. Bom, então vamos voltar ao que estava acontecendo. A Thalissa pega o bandolim dela, começa a bater nas partes metálicas da Tetsuko, voa mais uns parafusos para fora, ela dá uns erros para os meus. Volta, ainda tá tudo estragado. Que dó. Ai, gente. Mesmo. Tadinha. Coitadinha. Então, acho que agora vamos fazer o pedido, né? Que a gente podia. Nenhum fazer. De vocês tem conhecimento pra poder arrumar ela, não? Uma chave Philips, sei lá. Os macacos pegam uns pedaços das armadilhas que eles desmontaram e começam a bater assim. Pra não! Cima. Oh, meu Deus. Para, macacos. Obrigada, vocês ajudaram. Um desejo da Astrid não pode transformar ela? E se ela pudesse transformar ela em humana? Não. Eu sou tipo uma Pinóquia. Mas ela pode ser tipo Cyborg.
Mas ela reflete. Não, olha só, ela pode ser tipo ciborgue, parte humana e parte robô. Que mas aí é ela bem legal. Reflete. É então, bonito. O desejo da Astrid pode ser pra ela se arrumar. Transforma ela num dinossauro. Robô? Um dinossauro robô, velho. Acho que eu gostaria de ser um dinossauro. Um dinossauro robô. Peraí, você quer ser um dinossauro robô? Pô, quem legal. Não quer? Então eu acho que é isso, gente. Mas pede pra ser um dinossauro robô que consegue falar e que tá consertado. É. Sim, é. Dá pra que continua seguir. Refletindo, só que dessa vez reflete com a mente. Não, é a mesma ficha que ela tem, só que arrumado, e agora ela vai ganhar a forma de um dinossauro. Isso. Com a cara da Max. Olha só, gente. Qual dinossauro? A gente tem que ser específico. Eu quero o pescoção. Gente, ela realmente é um Power Rangers. Ela agora vai virar um Megazord, sabe? Tiranossauro! É verdade. Começa a tocar a flautinha do Ranger Verde, assim. Gente, no Transformers tem um Tiranossauro. Ele é mó legal. Eu tô pegando o Barney, o Renan Hoff que falou. Não! Nossa senhora, foi engraçado. Mas o Barney é robótico, podia ser. É o Barney robótico. É, que filosófica. Faz ela ficar um pouquinho filósofa. Não, gente, calma. Pera, vamos ser parcimônia. Claro, faz o pedido aí, alguém, mas... sempre tem muito parcimônio. Astrid junta todas as partes que todo mundo pede e faz uma coisa só. Mestre, você não, alguém tem que fazer que o pedido, virou. Gente. Ninguém fez pedido. Eu fiz pedido. Eu quero que ela vire um dinossauro Barney robô que filosófica. E arrumado, né? E arrumado, e com a mesma ficha que ela tem antes. É, tem que ser robô. Ainda vai ser ela. E aí, robô. É. Nossa. E com a mesma mente de antes, só que melhor. Ó, a musiquinha do Nimb, gente. É o Nimb que vai. Gente, vocês ficam mexendo com o mozão? O mozão vem aqui e faz o quê, ó? Tipo esse? O Nimb, gente, esse caralho apareceu. O Nimb, se você não sabe, Mika, é o deus do... Caos. Gente, medo. E toda vez que a gente faz um pedido, ele aparece e ferra tudo, mas tudo bem, vai. Ah, não! Oi, sumido. Kaká, e aí, sumido? É que ele é o deus que eu... Ele aqui no mapa, ele é mó da hora. Oi, sumido, tudo bom? Tudo bom? Que lindo ficou o bonequinho, o avatar do Nimb, gente. Ficou muito lindo. Eu vejo que vocês andam meio ocupadas, não é mesmo? Uhum. Assim, uhum. Passeando gente, por aí. É, assim, a gente tenta, né? Tá, eu tenho outra opção, vamos ver se melhora. Opa! Fala de novo. Parece que está melhor. Eu cliquei em outra opção aqui, vamos ver se melhora. Nossa, bem melhorou 50%. Tá lindo. Sério, tá ok. Mexi nas configurações do Vicé, sabe-se lá como. Parabéns. Incrível. O mais legal é que no chat do Twitch tem as pessoas querendo ajudar a Camila no microfone, mas parece que estão querendo consertar a Tetsuko. Sabe, tipo, o braço que serve para as duas coisas? Tipo, sabe esse braço em cima da placa mesmo? Não foi instalado automaticamente. Perfeito. Desculpa, só é uma observação aqui. Não, mas foi incrível, por favor. Foi muito bom. Verdade, tá todo mundo depois, querendo consertar a Tetsuko. Que servem para consertar o microfone da Camila e a Tetsuko. Sim, podem falar mais frases aí, gente. Vou botar lá no grupo. Foi no Twitter. Ninguém vai entender, porque é uma piada muito interna, né? Mas enfim. Deixa pra lá, esquece. Não, eu vou fazer no Pint em homenagem ao Pint, que vai deixar isso. De existir. Vai, Nina, faz lá a música. É, tô tentando. Bom, por que vocês me chamaram aqui e estão tentando usar os meus poderes? Eu tô curioso. A gente pode usar curioso. Várias coisas. Também. Você, depois eu converso com você. Uhum. Ô, moço da barba bonita.
Oi. Moço da barba bonita, você vem sempre aqui? Ele tem uma barba mó bonita. É tipo a sua, Marin, só que colorida. Eu vou chegar ao lado dele. Vocês ficam bonitos juntos. O moço da barba. Linda barba. Eu vou ficar do lado assim também, tipo, pra ficar bem bonita junto. É, a moça que reflete tá quebrada. Precisa consertar e transformar ela num dinossauro inteligente que fala. E é robô. Olha, por mais que eu queira fazer isso e ajudá-la, infelizmente. Bom, não sei se vocês sabem, aqui nesse país eu tenho um nome diferente. Qual? Costumam me chamar de... São pessoas ingênuas. Costumam me chamar de o Mago de Oz. Então vocês estavam fazendo muita bagunça, eu tava sem nada pra fazer em casa, vim aqui dar uma olhada. E, assim, eu acho que se a gente levar ela de volta pra casa, vai ter mais gente pra ajudar ela lá. Pra casa não, com a gente. Pra nossa casa? Isso. Não, então, é porque uma vez me ensinaram aqui nesse mundo que o melhor lugar pra você tá é em casa, então acho que ela devia ir pra casa. A gente pode ir pra casa com ela? A casa de vocês é outra casa, que não me é uma casa. Mikasa, sua casa. Mikasa, sua casa. não, vocês... Mas ela reflete, moço. Mas eu tenho outros planos pra vocês. Que planos? Conta aí pra gente. Bom, alguns dizem que vocês vão salvar o mundo. Eu digo que vocês vão bagunçar um pouquinho mais. Eu gosto disso. Eu também gosto de bagunçar. Assim, depende do contexto. Eu acho muito engraçado como as coisas mudaram. Tipo, nas outras vezes estava todo mundo com medo dele, de repente tá todo mundo dando em cima do Nimbi. Em minha defesa, eu gosto de pessoas com barba. Gente, e por incrível que pareça, dessa vez a Thalisa é a única que não... É verdade, verdade. Thalisa tá quieta. O que tá acontecendo? De resto? Todo mundo invertido. Todo mundo me invejando, porque eu que comecei essa história. Somos todas caóticas, não somos, gente? Somos todos campeões, não. Eu sou caótica mesmo. A gente é neutro. Ô, gente, quem é caótico, levanta a mão. Só a Marina. A Tetsuko também. A Tetsuko, ela não tem cara de ser caótica. Eu não faço ideia. É verdade, o Renan lembrou a gente que o Nimi matou a Blue. A gente superou já, eu acho. Só pode ser, né? Porque a gente tá conversando com ele. Eu não tive relacionamento com nenhuma Blue. Então, pra mim, tá tudo bem. Mas tudo bem, moço da barba. Que legal e tal. Você vai levar ela pra casa dela, não tem lugar com uma casa. Que felicidade. Mas mesmo assim, a gente não ficou sabendo nada, tá? Da história dela, quem ela é, de onde ela veio. Eu quero saber tudo antes dela ir embora. Bom, você pode tentar perguntar pra ela. Eu só não tenho nada a ver com isso, não. Bom, gente. Moça, você quer ir pra casa? Moça, você tem casa? Eu tenho, mas eu acho que tá meio longe. Moça, onde é a sua casa? Minha casa é num país um pouco distante, que foi devastado pela guerra. Tá certo? Não sei se eu tô falando certo. Isso, tá certo. É isso mesmo. Então é isso mesmo. Que guerra, moça? Já tá perguntando demais, não sei. Como ela sabe... ok, ela sabe. Mas... Você, nessa hora, vem um flash de memória e você se lembra de lutar ao lado de uma menina de cabelos brancos e longos. Se você quiser contar isso. Eu não, na verdade, minhas memórias estão voltando meio aos poucos, eu não sei o que tá acontecendo, mas deixa eu colocar essa pedra aí no meu compartimento, tá tudo melhor. Só que... Põe uma pedra em seu compartimento. Tetsuko aprova.
E eu lembro de lutar numa guerra, só que minha companheira dessa guerra era uma mulher de cabelos longos, brancos. Só que... Vocês já viram alguém desse jeito? É meio raro alguém com cabelos tão bonitos assim. Já sim, é. Cabelo bonito eu já vi. Eu tenho saudades. A espada dela chamava diplomacia. Você tem uma espada com nome? Aí, tipo, deu tipo uns flashzão assim louco, assim, diplomacia. Eu, tipo, diplomacia! E aí, tipo, só uma questão de diplomacia, e aí eu lembrei coisas. Posso lembrar coisas? Você se lembra, você pode lembrar coisas, você lembra todas essas coisas e você se lembra da pastelaria também. Você lembra que antes da guerra vocês trabalhavam juntas numa pastelaria, era a pastelaria Nozomi. Só pra explicar essa referência, essa referência é uma referência a um mestrinho de conversa, que acho que tava eu, a Marina... A Monique, quem mais estava? Eu não lembro. Acho que a Mari estava. Eu lembro da foto da pastelaria. E aí alguém tinha encontrado em algum lugar no sul uma pastelaria de nome Nozomi. E a gente trouxe isso para a realidade. Isso. Muito bom. A gente faz muito isso. Não, e por coincidência, nessa mesma estrinha, a gente tava falando sobre comer pastel, só que no duplo sentido. E aí, logo depois, alguém achou a pastelaria Nozomi e todo mundo falou que ia comer o pastel da Nozomi. E é isso. Só que a Nozomi era. Ela não era assim, tá? Não. É, ninguém comia o pastel dela. Ninguém comia o pastel dela. Então, e a Thalisa tentou, hein? A Nozomi tinha um grau de assexualidade tentou. Que era... Incorrompível. É, pois é. E era gostoso de colocar em situações ridículas. Só porque a gente sabia que ela não era corrompível. Entendi. Mas então, vamos ver. Aqui, cara, Nozomi! O nome dela era Nozomi! E eu trabalhava com ela e ela tinha espada e ficava pendurada a espada e... Ela era minha irmã, tipo, Exato. Só que caiu nos meus pedaços quando eu pô. É, ela vai gesticulando e vai caindo nos parafusinhos, assim. É bem triste. Ela era sua e vocês todas? Já estou correndo loucamente. Obrigada, eu falei que era Meninas, vocês se lembram que a Nozomi, a última vez que vocês viram ela, ela tinha ido embora porque tinham notícias da irmã dela. Que ela tinha pensado que tinha morrido na guerra. Era irmão. Era irmão, mas agora é irmã. Robôs não têm sexo. Robôs são as duas coisas. Entendi. Entendeu? Eu ia fazer uma piada que eu vou deixar. Você é a imagenzinha do City Frases lá no, nas periquitas, gente. Periquitas é nosso clube. Periquitas flamejantes. Pra onde que a Nozomi falou que tava ainda? Ela falou que ia procurar a irmã em algum lugar, não foi? Tá, mas é isso. Mas menina, que reflete. A Nozomi tá te procurando faz, ó, maior tempo já. Mas eu vou, tipo, lembrar que a Jária disse que ela morreu, que a galera matou. É verdade. Que isso? Que? Como é que Meu é? Deus! A Jária falou que a gente matou a Nozomi. Pra menina que reflete. Vai, Thalisa! E agora, como é que vocês vão resolver essa treta? Eu gostei dessa menina. E agora, calma. Em quem eu acredito? Eu tava procurando ela, mas aí ela disse, essa moça disse que a minha irmã morreu e vocês mataram ela. Só que vocês não parecem pessoas tão ruins assim. E aí vocês mataram a irmã. Mas... E aí eu tô bugada. Eu já amei a Nozomi. Como que eu posso ter matado a Nozomi? Amei daquele jeito, mas eu amei. Eita. Eu vou ali só no banheiro, porque, sei lá, fiquei meio apertada.
xixi, sabe como é o corpo humano, você não sabe, mas é, acontece. Eu só vou ali rapidinho, tá? Vocês podem contar a história aí. Ah, mas não vai, não. A Lua sai correndo. Tem, peraí, tem alguma madeira por perto? Tem. Não. Tem. Então a Lua entorta as madeiras, faz um caixote que cai em cima da Mari, da Jária, e fala: viu, Estevão? Caixas? Estevão, caixa! Gente. Tô presa. Tá presa. Agora vocês podem discutir o que vocês acham que vocês, a gente tem que fazer com ela. Pode pedir pro Nimbi mandar ela de volta pra Nozomi, arrumada. É, manda ela pra Nozomi e conta o que ela disse pra Nozomi. Eu quero que a menina que reflete fique com a gente. No lugar da Jária, eu quero. O Nimbi vira. Uma coisa no chat, o Matmut fala: olha, a Thalisa já amou um velhinho e matou ele. É verdade. Não quer dizer nada. As coisas que a Thalisa ama nem sempre estão seguras. Exato. Não é garantia de nada. Nozomi foi verdadeiro. Mas beleza. Apenas pra contar, a pastelaria Nozomi fica em Curitiba, na rua Professor Soares Barcelos, 816. Nossa. Quem quiser ir lá, vocês vão achar a Nozomi e a Tetsuko trabalhando lá. Mas, tudo verdade. Quero voltar pra Curitiba. É o que eu ia dizer, a Monique tá em Curitiba, ela tem que ir lá tirar uma foto. É verdade. Sim, é a Lua tem que pousar na frente da plaquinha tirando uma foto. Isso, vai ser assim que vai resolver esse episódio. O Nimbi falou assim: tá bom, eu posso fazer isso, eu posso. Eu só vou precisar que em troca vocês façam uma coisinha aqui, outra ali pra mim. Eu faço! Eu falei de dentro da caixa. Oh, que coisinha. Ah, a gente pode, por enquanto. Com você eu faço várias coisinhas. Entendi, eu faço mais. Não, tranquilo. Gente com pelo na cara, vocês me deixem. É, a gente deixa em aberto, por enquanto. E aberto, fechado, e aberto e fechado. Tá, Nimbi, mas a gente não vai matar ninguém assim, se a gente não quiser matar, entendeu? Não, claro. Não, tá? Sem problema. Não pensa que a gente, assim, é qualquer coisa, entendeu? Que nós não é gente como a gente, que nós é gente como a gente, entendeu? Nós isso importa, tá? Eu só queria dizer uma Falta coisa. Falta o boné agora. O Rogério Saladino acabou de chegar no chat e a primeira coisa que ele perguntou foi: perdi muita coisa? A Astrid morreu já? E sim, gente, é o Nimbi. A gente tá batendo sim, papo é Nimbi. Com o Nimbi. A gente tá batendo papo com o Nimbi. Na verdade, a Marin tá dando em cima do Nimbi, porque a Marin só acha que é um cara bonitão com uma barba bonita na cara. E as minas meio que já superaram que ele matou uma amiga nossa. Tipo, sim, ah, okay. É que a gente é muito vagaba. É. Nimbi, que nome estranho. Mas bonito, é diferente. combina com você. Ah, claro, combina bastante. Pode ter certeza. Ô, quando Saladino, me deram esse você nome... quer interpretar o Nimbi, cara? A gente te chama aqui no Vici rapidamente e você interpreta o Nimbi. Por mim? Pois sem problema. Mas, por favor, enquanto isso, a gente continua. Isso. Mas então, Nimbi, vamos Nimbi, você sabe fechar. Qual é a diferença entre clima e tempo? Não. Clima é o que tá rolando entre a gente e tempo é o que a gente tá perdendo. Não, entendi. Ele faz um movimento rápido com as mãos. Ele: então você gosta de tempo? Então tá bom. Quando vocês veem, a Marinha fica pequenininha, e ela fica dentro. E aí surge uma ampulheta em volta dela. Assim, ele falou: aqui, ó, vai ter bastante tempo agora. Fica aí. Vocês já viram o Aladdin? O Aladdin quando já tá presa na ampulheta. Eu acho que é melhor a gente levar a moça que reflete a gente mesmo.
Tá, eu tô sendo afogada por areia ou não? Tô dentro da ampulheta. Não, não, a areia tá parada por enquanto. Tá. Ah, tá. Você só tá piquititica. É. Tadinho. Com bastante tempo de sobra. Fiquei com certo Ele fala, medo. Mas então, e aí, vamos fechar? Vamos aí, né? É, eu levo ela embora. Eu posso e vocês reclamação? Ficam me devendo um favorzinho. Velho, ficar devendo um favor pra Nimbi não existe, né? Não. Deixa ela aqui, vai. A gente... É. Por culpa da Babs, tem um monte de gente nova na stream que vem falar comigo e escreve Marinha errado agora. Gente, essa Camila é ridícula. Rafferson. O pior é que eu percebi isso também. Mas eu não falei nada. Primeira vez eu tomei uma passada. Gente, o H do Marinha é depois do A. É que a nossa não estagiária escreveu meu nome. As pessoas erram, tá? Eu vou começar a chorar aqui nesse jeito. Tá, então a gente vai ou não vai de Nimbi? Eu voto não, mas eu acho vai, que... Vai! Nina, eu quis sair da caixa. O que você acha, menina? Eu vou fazer outra caixa, só tô te avisando. Que reflete. Menina, que reflete. Desfaz você quer ir embora contigo ou não? Se ele me mandar, eu consigo voltar pra perto da minha irmã? Ela tá viva mesmo? Tá tudo bem? Sim, ela tá te procurando. É, então, mas ela tá viva? É uma boa pergunta, né? Entrei de novo na caixa. Exatamente. O senhor Nimbi, como que a Oi? Gente pode ter certeza que ela tá voltando para o lugar correto e que a irmã dela está viva e elas serão felizes? A gente faz o seguinte, eu vou fazer assim, eu vou mandar ela embora e a gente fica aqui com um espelhinho que eu vou deixar e nesse espelhinho vocês vão poder ver ela se encontrando. O espelho da fera? É. Ah. Aqui. Eu, se tem uma coisa que eu não tenho barreiras, é com qualquer tipo de plano. É, olha, tem de tudo. Aqui a gente vai de Disney até Mágico de Oz, sem problemas. E aí, meninas, o que vocês acham? O que você quer? Hein, Marim? Eu tô pedindo pro moço me tirar daqui e me fazer crescer de novo. Tá. É verdade, tem que consertar a Marin depois, né, cara? A escolha é da Tetsuko. É Tetsuko, eu tô falando certo. Ah. É Tetsuko. Eu escrevi certo? Se vocês... Magos de tormenta. Se vocês fizerem isso por mim, eu estarei eternamente em dívida com vocês. Então, não que signifique muita coisa, mas... E vocês agora vão ficar... fica chato falar não, né? Aí... Pô, colocou na obrigação agora. É. Não, mas tudo bem também. Vejam bem... Ela vai estar sempre em dívida com vocês e vocês vão estar sempre em dívida com o Nimbi. Eu acho que é uma boa troca. Também acho. Que aí, né, chega lá cobrando na porta dela. Mas não posso eu ficar em dívida com o Nimbi? Ele olha pra você e fala... Não, olha... Tô precisando de nada seu, não? Pode parar. Oh, não, darkness, my old friend. Nossa, tomou fora de Nimbi. Você pode sair com ela. Chateado. Ele, olha, vejam bem, eu tô tentando ajudar ela a achar a irmã que foi atrás dela, mas que não tá aqui. Eu tô sendo bom. Vocês não veem? Eu tô bondade estampada na minha cara. Eu acredito, gente. Todo mundo que resolve ser bom, eu acredito. Eu acho que é a única escolha, né? Ela quer ir. Ele quer ajudar, entre aspas. É. No chat as pessoas estão muito, tipo, chamam de lata velha. Cicata, filha de sucata.
Eu por tô mim, com ela uma ficava, mas ela quer ir, né? E quer abandonar a gente, então... Não quero abandonar vocês! Gente, enquanto ela vai... Você não quer levar uma grandona que tem a cara queimada com você, não? Você é a garantia, né? Você vai garantia. A gente pode mandar um presente pra Nozomi, né, gente? Pela Tetsuko. Pode ser. É o que a gente tem de comida aí? Pra ela fazer um pastel especial de algum ingrediente? Pepinos. Pepino! Eu trouxe arroz, pepino, berinjela. Pepinos. Pode ser o pepino. A gente pode dar um pepino pra ela. Pra ela fazer pastel de pepino na pastelaria Nozomi. Ah, não, ninguém me escuta. Peraí, vocês me escutam pelo agora vidro do coisa? Sim, agora. Não, ah, eu digo pelo no vidro. Jogo, porque eu tô cês, menor. Vocês ouvem bem baixinho, assim. Acho uma boa ideia! Luigi, a gente já mandou a vovó Motosserra pra Guilda do Macaco. É. Daqui a pouco chega. Vamos mandar, então, pepinos pra virarem pastéis de pepinos? Vamos. Eu gostei. Pastel de pepino. Yay. Vocês preparam uma trouxinha com os pepinos. É, mais alguma coisa? Vou mandar só os pepinos, então. É que a gente não tem muita e coisa. E a irmã, né? Estamos mandando bastante coisa. E a irmã, tá mandando a irmã. Vocês pegam. Acho que ela já vai ficar bem feliz. Não precisa mandar os pepinos, mas ela agradece, A Tetsuko junta os parafusinhos dela, caiu no chão, assim. É, tipo, tá junto, assim, dó. Tipo, tá trouxinha, tudo estranho, assim. Tudo caído, zoado. Que dó. O Nimbi chega perto dela, bate na cabeça dela, assim, faz aquele barulhinho de lata, assim, cai mais uns pedacinhos. Não preocupa, onde você vai estar... Vai ser o único que vão conseguir te montar de volta. Então, você vai ficar bem. Ok, vou confiar em você, porque aparentemente elas confiam também. Uhum. Super. Já pode quebrar esse vidro? Olha, se fosse vocês, deixava ela... Ele vai, mexe a mãozinha e faz de novo. Espera mais um pouquinho, por favor. Oh, caraca. Vixe. Deixa ela ir mais um pouquinho, porque ela disse que tá perdendo tudo. Então, tô deixando ela ali perdendo tempo. Nossa. Viu? Ele também sabe fazer. Caixa, pessoa. Ok. E ele tem bom humor, ele não é ótimo. Tá bom, tá. Competição aí. Olha, o Matt Bontes falou que antes dela ir tinha que ter um abraço em grupo. Um, dois, três e. Ah, eu tô tipo, eu solto meus negocinhos e abraço pra mim. Lua, eu tô presa! Mentira, Lua! Não, você não. Fica aí. Abraça a caixinha também. Obrigada. Nossa, ela é muito legal, né? Porque depois. Não, eu acho que depois que a Tetsuko for embora, a gente vai ter que pensar o que a gente faz com a Jária, porque ela mentiu. Eu tô seguindo a cultura local. Isso. Ela vai ficar com você. Tá? Por enquanto, você não participa do abraço, não, tá? Porque você mentiu, desculpa. Menina, você me abraçou, ela me abraça. Eu quero abraçar a menina que reflete. A gente abraça o vidro. Abraço por dentro também. O Nimi fala, tá bom. Ele limpa uma lagriminha. Chega dessas bagunças de vocês aí. Ele mexe a mão, abre um portal. Ele fala, vai, robozinho. Vai pra casa. Vai, robozinho, vai pra casa. Lá eles te consertam. Boa, passarinho. A gente pode ver, pelo menos, ela encontrando a Nozomi, assim, no portal, que, tipo, que aqueles portais que dá pra ver onde você tá indo, em vez de ser aquela coisa psicodélica. Olha só que legal, o pessoal dando umas ideias no chat, ó. Seria tão legal se a caixa que a Jária tá pegasse fogo. Gente, ou, tipo, amarra a Jária de cabeça pra baixo em um tanque de piranha. Eu acho que eu vou fazer o pedido pra ela perder a cicatriz dela, porque ficou muito legal pra ela. Não ouve! Mas vocês veem,
vocês veem a Tetsuko passa pelo portal. Show, e vocês... Vocês veem... vocês veem uma loja de um estabelecimento escrito Pastéis Nozomi. E vocês veem uma moça de cabelos brancos correndo pro lado de fora. E pegando ela e todas as partezinhas dela no colo. E levando ela. Eu posso dizer dentro. Que eu topo uma stream especial só da Mikan e da Monique eu pra também. Fazer esse encontro dela. Eu acho. Sim. Eu acho que seria legal. Tipo, ou faz um slice of life da gente trabalhando na pastelaria, assim. Isso, excelente, seria muito bom. Rola um teste pra não deixar o pastel queimar. Aí vai rolar. Assim, ó. Rogério Saladino. Life Achievement. Tomar bronca do deus do caos por fazer bagunça. Olá. É o R Pastel. Este é o RPG das Minas. R Pastel das Minas. Bem-vindos. Deus do caos? Não conheço RPG das Minas. É por isso que o Nimbi tá sempre aqui. Ele se sente muito ele em casa. Ele gosta da gente. Se sente muito gente, em casa. Socorro. Bom. Isso. E aí depois a gente tem que combinar, né, de fazer o Masterchef Pastéis Nozomi, né? E aí a gente faz um episódio especial que todo mundo vai gostar. Vai ser legal. Eu acho que a gente super tem que juntar depois, de verdade, a Nozomi e a Tetsuko. Porque eu acho legal. Que a pastelaria Nozomi devia entrar em contato com a gente pra patrocinar, sei lá. Também, né? Também. Pô, a gente tá falando dessa pastelaria, ó, tem uma cara. Muito tempo. É, aliás, dinheiro que a gente tá ganhando. Não tá ganhando dinheiro da pastelaria. Se alguém aí estiver assistindo for de Curitiba, chega lá e fala que tá indo lá pela RPG das Minas. Exatamente. E as pessoas... Vamos mandar uns pastel pra gente. Sim. É verdade. Olha só, o Fred deu essa ótima ideia que eu gostei. A gente não tá aqui apenas para salvar o mundo. A gente tá aqui pra tomar o lugar do Deus do caos. Exatamente. Muito boa ideia. Justo. Parece ele tá querendo aposentar, justo. Já tá velho. E tá procurando, né? Mas agora, de verdade, eu acho que a gente vai ter que lidar com a Jara no próximo episódio, porque tá ficando meio tarde. Isso sim. Mesmo, deixa pro próximo. Mas eu tô meio triste que só que a Mikano vai voltar. Eu volto um dia, vocês me chamam. Peraí. Vamos... Ela volta. Podemos resolver a situação da Marin rapidamente? Podemos. Pá. Tadinha. Agora, pô, sacanagem, sério, que é uma... Sério que eu tô desde janeiro brigando com cacos de vidro nos meus pés e vocês vão me quebrar dentro de um vidro? Pô, sacanagem. Irônica, né? Se não fosse lindo, imagina. Tá, mas eu continuo pequena, quer dizer, eu continuo menor. Não, na hora que quebra a ampulheta, você fica do seu menor tamanho normal. É você aumentou ele 2 centímetros, tá? Agora você tá normal. Tô maior que a Nina! Não. Deu shade na mestra, enquanto a mestra interpretou. Olha! Nossa senhora! É mais forte que eu, gente. Alguém nossa, vai entrar no, na lista de morrer da mestra, eu só queria dizer isso. Eu não deixava, eu só digo isso. Ela tá tentando, ela tá tentando morrer. Deixa ela. Ela tá tentando, né? Faz tempo que ela tá tentando morrer. Tá se esforçando. Mas, gente, de verdade, eu vou ficar mó triste que a Mika não volta mais. É. Também. Ai, não fala, ela não volta mais, ela volta. Ela volta. É o da pastelaria. Isso mesmo. A gente só precisa arrumar uma internet bem fodona, que aí a gente põe todo mundo nesse streaming. É mesmo. Põe Mika e põe todo mundo, entendeu? Joga todo mundo junto. Sim. Vai dar bom. E já até temos. Sabe o que a gente podia fazer? O próximo evento que a gente realmente conseguir todo mundo se encontrar, a gente podia fazer uma grande mesa. Daí a gente põe a Monique, a gente põe a Mika, a gente põe todo mundo que participou pra fazer tipo uma mega aventura ao vivo, assim. Super top. E todo mundo podia fazer pastel de pipi no competitivo. Também. Ah, verdade, cara. A gente tem que gravar um episódio de fazer pastel de pipino. Então, a gente vai combinar um encontro de pipino. O que você quer fazer? Do quê? Pastel de pipino de verdade? Assim, você quer fazer um...
Tá bom, vamos deve fazer. Deve ser horrível. Não, eu pensei, sabe o que a gente podia fazer, menina? A gente podia organizar uma janta e cada um faz um prato com pepino. Olha ali. Sim, fantástico. Também. O pastel não pode faltar. O pastel não pode faltar. O pastel que vai fazer vai ser ou a Monique ou a Mica. Eu vou levar melancia, porque melancia é o pepino que deu certo. Tá, desculpa soltar essa verdade. Imagina vários tipos de pepinos e picles e tal, e melancias. Não, essa essa é a comida. Picles é ruim, pepino é pepino e é bom. Picles é muito bom, é melhor que picles comida. É bom. Não, eu é melhor que pepino. Calma, bom, gente. Todos são bons, vamos comer. Tudo bom, tudo pepino. Elas como tigers. Calma. Calma, gente, é só pepino. Não chame meu pepino de picles. Ok, cada um fica com o seu pepino, tem cada problema, um fica não. Com o seu picles, não tem problema. É, meu pepino volta de São Paulo amanhã, não, pera. Mas hein? Mas hein? Antes, eu quero fazer uma pergunta muito importante. Tá. Mica, como foi pra você jogar RPG pela primeira vez, assim, já... Nessa puta zona. Um mas nessa... Legal, nesse... Só que eu não sei o que eu tô fazendo. Mas a gente certo. Também não. Fez tudo certo, teve tudo errado. Foi até piada. Você deu um nome pro episódio, cara. Isso... É verdade. Poucas pessoas conseguiram até hoje. Nem a gente. Eu tento há muito tempo e não consigo. É verdade, não é? Não é fácil dar nome pro episódio. Você tem que estar num estágio avançado de loucura. Obrigada. E ninguém sabe muito bem o que tá fazendo. É pra isso que tem o mestre. Porque você fala assim, eu quero fazer tal coisa. Como eu faço, mestre? Daí ele fala pra você. Daí você briga com ele e fala, não é assim. Mas daí ele ganha no final porque ele te mata. É isso. É bem muito simples. É, pra quem falou que a gente tá um tempinho sem matar as pessoas, sem eu matar as meninas, mas é porque a gente aproveita menos a Mikan se a gente perder vários turnos aí matando os bichos. Então, foram temporadas de interação social, entendeu? A gente quer evoluir nesse sentido. A gente não vive só de bater as pessoas, a gente vive também de botar fogo nelas e de conversar com elas e de dar em cima delas. E de matar elas no crítico do amor. É! E de tentar consertar as coleguinhas. É. Não, ah, mas eu foi mó legal. Volte sempre. Eu quero a Mica de volta, quero. Ô, Mica, mas foi muito louco pra você. A gente pode prometer que da próxima vez, se você resolver vier, não. A gente fala menos, assim. Eu gosto de loucura, é bom. Então tá bom, então próxima vez você vier, a gente bota fogo em tudo de novo. Aí a gente volta ao normal da próxima vez, porque a gente tava se contendo, sabe? Entendi. Mas você tem direito de interromper a gente, tá, Mica? Porque a gente se interrompe mano, a gente o tempo todo. É, a gente cala a boca. Só pra você saber. Tá bom. Mas obrigada de verdade por participar. Alguém precisa mandar... Eu preciso tirar uma dúvida. Manda. A Setsuki vai virar um Barney dinossauro de robô filosófico. Filosofa também. Não, ele só mandou ela embora mesmo. Já pensou? Aí eu chego, minha irmã me abraça e eu viro um dinossauro. O Barney. Come a dos homens, por favor. Eu nunca te peço nada. Mentira. Uma pidona. Maior pidona. Maior pidona. Gente, vai ser o episódio mais legal esse especial se a Tetsuki tiver virado um dinossauro robô que filosofa. Eu faço isso da próxima. Obrigada. A gente dá um jeito de ter isso. Aqui já teve dinossauro, já teve robô, não teve um filósofo. Podia ter um filósofo pra depois você a gente juntar todos. Você já foi mais criativa, eles. Marina. Vou providenciar. Alguém quer dar algum recado, gente? Eu quero dar um recado. Curtam a minha página de cosplay e me sigam no Twitter, porque eu tô com 1.700 alguma coisa, seguidores no Twitter, tipo, desde o início do ano, e tipo, sobe e desce, e eu quero passar disso, porque eu tô presa lá pra todo sempre. Pra todo Ai, sempre. Coitado. Foi lindo. Eu acho. E entrem no meu perfil do Facebook e compartilhem meus cosplays que estão pra venda pra juntar dinheiro e fazer meu cosplay da Mercy. Obrigada. Cosplay da Mercy, quero. Ah, eu tenho uma coisa pra falar. Como hoje a gente teve
bastante gente, né? Chegamos a 115 espectadores. Eu vou finalmente contar pra vocês o que a Mikan é. Mikan, você quer contar pro Sera? Ah, a gente não contou, é verdade. A gente não contou. Eu sou um machim. Isso. Que é? Que é uma raça. É uma raça nova do Império de Jade. Isso. Que é o suplemento novo, gente. Sim. Deve sair logo aí. Muita gente tá muito animado, porque é uma coisa que todo mundo queria. Já vai. E mais uma observação. Quem assina Dragão Brasil e é conselheiro já está recebendo as classes e raças para testar nas suas mesas. Sim, tá incrível. Como nós. A gente recebe para testar também. E a gente testa com Mikans. Eu sou imune a venenos, é mó da hora. Super pois hora. É, por isso que e ela também não pode ficar. Ser. Maldita. Ela não é envenenada, mas ela também não cura PVs, então se ela perde PVs, ela nossa, não cura. Pra sempre. Pra sempre. Ela tem que. Ela só cura descansando. Nossa, velho. Não cura com magia? Não. E nem com poção? Não. E nem com bardo? Não. Não. E nem pedindo pro mestre? Não. Infelizmente. E nem pedido pro chat? Cara, essa robô, ela é imune a mim. Ela é imune só, a veneno. Só se... Eu não sei como é que eu posso matar essa robô. Ela é imune a um monte de coisa. O problema é que se alguma coisa acerta ela, ela se fode. É verdade. É. É verdade. Mas ela pode... Se ela assim, for... Porque ela é um robô. Tipo, se ela for destruída totalmente, podem montar ela de novo. Tipo, ela é imortal. Eu não tinha parado pra pensar nisso, mas... Mas a gente acabou de definir que isso é canon, porque a gente é uma stream canon. Gente, eu tenho visão no escuro. Isso é mó legal. Ai, o que mais será tem na sua ficha que é legal? Será que tá umas luzes assim no seu olho? Não sei. Tem machinho ser imunizado, atordoamento, fadiga, paralisia, necromancia, sono e veneno. Ela imune a tudo. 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 Sim, só que eu não me curo. Chama ela pra lutar com a gente um dia que tiver um bicho bem difícil. Pode deixar. A gente providencia. Nossa, que incrível. E o que, que você gostou mais da tua ficha, além de ser coisas... Porque eu quero saber o que, que tem na ficha. Além de ser... além de ser imune a todos esses bagulhos, o que mais? O que você gostou mais? Eu não sei, eu gostei de tudo, eu acho. Só que eu não entendo nada, então... Não tem, mas é assim que joga, tá tudo bem. Não, mas é que eu não sei qual ponto assim, porque não é, mas eu sei que eu tenho diplomacia. O que você tem nas suas perícias? Conta, o que tá marcado? Eu posso contar? Pode. Pode? Tá. Eu tenho diplomacia, intuição e atletismo. Muito atlética. É muito atlética. Ela tem algumas resistências e imunidades também, são bem bacanas, tá ali embaixo. Cadê? Tá. E qual é a classe? Eu sou uma paladina. Oh. Tinha que ter alguém correto, né, gente? Sim. Que demais! Nossa, eu tenho muitas coisas nas observações. Flávia, ela na sua escala média, ela é top, coisas. Tá vendo? Ela é top. Topeira, topíssima, topperson. Ela tem saúde divina, ela não fica nossa, doente. Camila, até tá porque, precisando de um pouco dessa. Ali nas suas anotações tem uma coisa que eu coloquei especialmente... não correr perigo de morrer nas mãos da Thalissa. Que você é imune ao fogo. Se ela tentasse colocar fogo em você, eu vou te nossa, proteger. Que eu faria isso? Ah, obrigada. Por que será, não é mesmo? Eu gosto da pessoa que da Jari, eu não gosto, não. Então... Ô, gente, eu poderia ficar aqui até amanhã ouvindo várias coisas, mas eu acho que a gente tem que encerrar. Sim. Alguém quer dar mais algum recado? Isso. Eu quero agradecer o convite, vocês são fofas. Isso. Obrigada, você que é que fofo. Que bom que você veio. E paladina.
Obrigada, a gente adorou. Também. Venha. Foi muito bom ter você aqui. Suco. Venha volte, mais vezes. Volte sempre. A porta da casa aberta, sempre que você quiser trazer pastel, né, jogar com a gente, pode vir. A gente sempre arruma um portal pra te trazer. Isso. A gente é bom em fazer isso. Adeus, povo. Adeus. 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 Beijo, gente. Tá, gente. Obrigado. Beijo. Obrigada. Beijo. Tchau.